tá aqui o piso a vocês, né? Feito de PVC, ó. O cano de esgoto 150 encaixa direitinho aí, só que ficou faltando um pedaço, ó. Aí eu vou preencher com um pedaço de cano de 50. Vou preencher com um pedaço de cano de 50. E tá feito aí o nosso piso, né? Só dar uma geral aí do viveiro aí para vocês, né? Como vocês podem ver, tem três compartimentos feito com tela, né? Piso feito com cano PVC de 150. Aqui eu coloquei uma borrachinha de chinela que é para os ovos não chegar a descer muito forte e quebrar, né? Tudo feito com arame, ferro, madeira mesmo que tem em casa. Aqui as portas, ó. Só colocar uma drobadiçazinha. E aqui foi tirado de um estante, né? Essa porta aqui foi tirada de um estante. Portas automáticas, né? Ó. Não coloquei nenhum ferro nem nada porque eu deixei a porta um pouco maior para que ela bata aqui e fique, porque aí não vai ter como nada sair, só como entrar, ó. Tem como entrar, sair não tem como. Eu botei uma telinha aqui na frente. Tá aí a geral, né? E agora eu vou mostrar ele já finalizado para vocês. Lembrando que essa lona aqui eu coloquei para caso chover, né? Porque aqui em casa eu ainda não tenho um alpendre no muro. Eu coloquei porque se chover eu baixo e vai facilitar a vida aí das aves, né? O pessoal tá aí, né? Viveiro feito. Espero que vocês tenham gostado. Aqui eu tive que colocar uma pequena ripa, né? Logo, logo eu vou colocar mais direitinho para dar a queda da telha, né? A queda da água. E tá aí, ó. Espero que vocês tenham gostado, né? As portinhas aí, tudo ok. Tá aí o meu pequeno projeto aí para vocês, que também foi desenvolvido pelo meu amigo Lula, né? A gente que fez esse projeto aí junto. Gostou? Deixa o like, se inscreve no canal. Também vou estar deixando o canal do meu amigo aí. E até a próxima. Lembrando que logo logo vou estar postando aí para vocês o vídeo do bebedouro e do comedouro, que eu também já fiz.